A Consciência Cristã 2024 já está com as inscrições abertas. Serão 5 conferências, 10 seminários, um painel, 15 plenárias e mais de 40 preletores nacionais e internacionais, aguardando você entre os dias 8 a 13 de fevereiro aqui em Campina Grande. O evento é presencial e 100% gratuito. Você não vai pagar nada para participar. Se participar de eventos e conferências é algo difícil por conta dos preços, aqui na Consciência Cristã você não tem esse problema. Só se inscrever gratuitamente e vir participar. A maioria dos eventos são realizados no Sudeste, mas agora, no Nordeste, você pode participar de um dos maiores eventos evangélicos do Brasil. Os preletores são reconhecidos pela Igreja Brasileira e Internacional. Pessoas com reconhecido preparo teológico e testemunho cristão. Você terá aqui conosco Hernandes Dias Lopes, Augusto Nicodemos, Craig Kinner, Douglas Wilson, Eber Campos Jr., Marcos Granconato, Paulo Jr. e muitos outros. Eles ministrarão nas mais diversas áreas da vida cristã. Além de tudo isso, aqui estão 5 razões para você fazer sua inscrição gratuita com antecedência. Motivo 1. Você já reserva esses dias dedicando-os à sua participação no evento. Deixando para a última hora, podem aparecer imprevistos que vão impedir que você venha. Motivo 2. No momento em que você finaliza sua inscrição, já tem acesso imediato a diversos conteúdos das edições anteriores, lembrando que só estarão disponíveis por tempo limitado. São centenas de vídeos que estarão à sua disposição. Motivo 3. Quando você antecipa sua inscrição, nos ajuda a programar melhor a nossa logística, adequar melhor os nossos espaços para que todos possam ficar bem acomodados. Motivo 4. Você pode se programar para montar um grupo ou até uma caravana para virem juntos para o evento, tendo tempo para organizar tudo. Motivo 5. Você ficará atualizado com tudo o que está acontecendo nos bastidores da Consciência Cristã 2024. Você terá um canal direto conosco para tirar dúvidas via nosso WhatsApp. Aqui estão 5 boas razões para você fazer sua inscrição com antecedência. Basta acessar o site consciênciacristã.org.br ou clique no botão abaixo do vídeo. O tempo passa muito rápido, faça hoje sua inscrição. Já aprenda e poste lá no Stories e nos marque no Instagram da Consciência Cristã. Nós vamos repostar. Esperamos você de 8 a 13 de fevereiro aqui em Campina Grande. Deus o abençoe.